queridos! Tudo bem? Vamos começar a nossa semana fazendo barulho? Eu mandei pra vocês um vídeo de uma musiquinha que eles fazem barulho com umas coisas compridas assim, ó. E aí eu fiquei aqui pensando, com o que a gente pode fazer barulho que a gente tem em casa? Eu procurei aqui na minha casa umas coisas pra fazer barulho. Na casa de vocês tem lata? Essa minha lata aqui, ó, é uma lata comum, é lata de leite do Fefê, mas procura aí, pede pra mamãe, deve ter alguma lata aí na casa de vocês, pode ser até aquela pequenininha, qualquer lata. Ela, ó, faz barulho desse lado. Viu que o barulho é diferente? Dá pra ouvir? Se eu bater minhas unhas, ó, faz mais um outro barulho. Dentro dessa lata vem uma colherzinha, ó. Se eu bater com a colherzinha, ó, é outro barulho. O que mais que tem que a gente pode fazer barulho em casa? Ó, eu tenho aqui uma bacia. Também faz barulho. E ó, uma colher. E eu tenho aqui também, ó, tampa de panela. Ó. Dá pra fazer barulho com um monte de coisa que vocês têm em casa. Pega um balde da mamãe, vira ele de cabeça pra baixo, dá pra bater assim, ó. Vai fazer barulho. Um monte de coisa. Procura aí na casa de vocês, dá pra pegar 2 colheres também, ó. E bater assim, ó. Procura aí na casa de vocês. Faz um barulho. Ah, pede pra mamãe se pode fazer barulho, tá? Porque tem hora que não pode. Faz um barulho, pede pra mamãe gravar e manda pra mim. Um beijo, amo vocês e espero vocês até a aula.